Dirijo meu discurso aos que são imperfeitos, mas têm consciência disso e se esforçam por melhorar. Como sempre, a pessoa que mais se beneficiará com meus conselhos sou eu mesmo. Temos a tendência de pensar na consagração somente como a doação de bens materiais. Quando Deus assim nos ordena, mas a consagração final é a entrega de si mesmo a Deus. Coração, mente e alma foram os abrangentes, as abrangentes palavras de Cristo ao descrever o primeiro mandamento que deve ser cumprido constantemente e não apenas de modo esporádico. Se o cumprirmos, nossas ações serão então plenamente consagradas para o bem-estar eterno de nossa alma. Essa consagração plena envolve uma convergência submissa de pensamentos, palavras e ações, que é exatamente o oposto do afastamento. Pois, como conhece um homem o um Mestre a quem não serviu e que lhe é estranho e é que está longe dos pensamentos e desígnios de seu coração? Muitos ignoram a consagração por parecer algo muito abstrato ou mesmo desanimador. Contudo, a pessoa, côncia de suas imperfeições, sente o descontentamento divino em relação a seu pequeno progresso associado à procrastinação. Seguem-se, portanto, alguns conselhos para os membros da igreja... Confirmando essa direção, incentivando-os a prosseguirem a jornada e consolando-os ao encontrarem algumas dificuldades. A disposição de sermos espiritualmente submissos não é algo que desenvolvemos instantaneamente, mas sim gradualmente, subindo os degraus que, afinal de contas, foram feitos mesmo para serem galgados uma a cada vez. Nossa vontade pode chegar a ser absorvida pela vontade do Pai, e estaremos dispostos a submeter como uma criança se submete a seu Pai. Caso contrário, Embora nos esforcemos, continuaremos sendo fustigados pela turbulência por estarmos parcialmente afastados do rumo. Seria útil analisarmos alguns exemplos de consagração temporal. Quando Ananias e Safira venderam suas propriedades, eles retiveram parte do preço. Muitos de nós nos apegamos firmemente a uma parte. Específica de nós mesmos. Tratamos nossas obsessões como se fossem propriedades. Assim sendo, não importa quanto já tenhamos dado, a última porção é a mais difícil de ser ofertada. É claro que uma oferta parcial continua sendo louvável, mas se assemelha muito. A uma desculpa do tipo, já contribuí no ano passado. Podemos ter, por exemplo, um conjunto específico de habilidades e talentos que, sem dúvida alguma, são nossos. Se continuarmos a apegar-nos a eles mais do que a Deus, estaremos deixando de obedecer plenamente ao primeiro mandamento. Como Deus está nos apoiando de momento a momento, o excesso de apego e devoção a essas coisas não são recomendáveis. Outra pedra de tropeço surge quando servimos a Deus generosamente com nosso tempo e dinheiro, mas continuamos retendo parte do nosso eu interior, o que implica que ainda não somos inteiramente seus. Alguns encontram muita dificuldade quando determinadas tarefas frustram suas expectativas. João Batista, porém, foi um grande exemplo ao declarar o seguinte acerca do crescente número de seguidores de Jesus. É necessário que ele cresça e que eu diminua. A falsa noção de que nossas designações são o único indicador de quanto Deus nos ama aumenta nossa relutância em desapegar-nos delas. Irmãos e irmãs, nosso valor individual já foi divinamente determinado como sendo grande e não varia com as oscilações da Bolsa de Valores. Outros degraus continuam sem ser galgados. Como no caso do jovem rico, pois não estamos dispostos a encarar o que ainda nos falta. Um certo egoísmo torna-se assim evidente. Existem muitas maneiras pelas quais podemos diminuir. O reino terrestre, por exemplo, incluirá pessoas honradas que certamente não prestaram falso testemunho. Contudo, elas não foram valentes no testemunho de Jesus. A melhor forma de prestarmos um valente testemunho de Cristo é tornarmos mais semelhante a Ele. E é a consagração que molda nosso caráter para seguirmos seus passos. Ao enfrentarmos os mencionados desafios, a disposição de submeter-nos espiritualmente é muito útil. Às vezes, ajudando-nos a ceder ou a oferecer alguma coisa, até mesmo a vida mortal. Em outras ocasiões, a apegar-nos firmemente e, em outros momentos, a galgar o próximo degrau. Se não mantivermos a perspectiva correta, os próximos passos podem parecer extraordinariamente difíceis. Embora tivessem conhecimento de que Deus abençoou Israel para que escapasse do poderoso Faraó e seus exércitos, Lamã e Lemuel, por sua por sua falta de visão, não tiveram fera capacidade de Deus de ajudá-los a lidar com um mero líder local como Labão. Também podemos ser desviados do caminho por ficarmos demasiadamente ansiosos para agradar nossos superiores no ambiente de trabalho ou emprego. Colocar outros deuses à frente do Deus verdadeiro. É algo que também viola o primeiro mandamento. Muitas vezes até defendemos nossas manias ou hábitos como se essas coisas, de certa forma, fizessem parte de nossa personalidade. Ser um discípulo é, de certo modo, um esporte de contato, como testificou o próprio profeta Joseph. Quando disse, sou como uma enorme pedra bruta que vem descendo de uma alta montanha, que vai se polindo à medida que suas arestas se alisam ao esfregarem alguma coisa. E assim chegarei a ser um dardo polido na aljava do Todo-Poderoso. Como frequentemente os joelhos. Dobram-se diante da mente, a retenção de uma parte priva a obra de Deus de alguns dos melhores intelectos da humanidade. É bem melhor sermos humildes como Moisés, que aprendeu coisas que nunca havia imaginado. Mas, infelizmente, irmãos e irmãs, no sutil interrelacionamento entre arbítrio e personalidade, Relutamos muito. A desistência de certas atitudes e ideias, na verdade, é uma vitória porque nos leva aos caminhos mais elevados de Deus. Ironicamente, uma dedicação demasiada, inclusive para coisas boas, pode diminuir nossa devoção a Deus. Podemos, por exemplo, envolver-nos demasiadamente nos esportes e na adoração do corpo físico. Uma pessoa pode reverenciar a natureza, mas negligenciar o Deus que a criou. Outro pode dar atenção exclusiva à boa música ou mesmo a uma profissão digna. Nessas circunstâncias, as coisas mais importantes são frequentemente negligenciadas. Só o Altíssimo pode guiar-nos plenamente para o melhor que podemos fazer de bom. Todas as coisas dependem dois dos grandes mandamentos, declarou Jesus, e não vice-versa. O primeiro mandamento não é cancelado simplesmente por causa da vigorosa busca de um bem menor, porque não adoramos um Deus menor. Antes de desfrutarmos a colheita do trabalho digno, devemos primeiro reconhecer a mão de Deus. Caso contrário, estaremos racionalizando, racionalização tal como a minha força e a fortaleza de minha mão me adquiriu este poder, ou glorificando-nos como a antiga Israel. Como antigo Israel teria feito se não fosse pelo deliberadamente pequeno exército de Gideão, dizendo: "A minha mão me livrou". Valorizar a nossa própria mão faz com que seja duplamente difícil confessarmos a mão de Deus em todas as coisas. Num lugar chamado Meribá, um dos maiores homens que já existiu, Moisés ficou cansado do clamor do povo pedindo água. Por um momento, Moisés falou imprudentemente, dizendo: Porventura, tiraremos água desta rocha para vós? O Senhor chamou a atenção de Moisés por ter usado a segunda pessoa do plural: tiraremos, em vez da terceira pessoa, ele tirará. E depois o magnificou ainda mais: bem faríamos em ser tão humildes quanto Moisés. Jesus jamais perdeu a perspectiva correta das coisas. Embora fizesse muito de bom, ele sabia o tempo todo que a expiação o aguardava, implorando com compreensão: Pai, salva-me desta hora. Mas para isto, vinha a esta hora. Quanto mais desenvolvemos o um amor, paciência, Humildade, mais teremos que dar a Deus e à humanidade. Além disso, ninguém possui os mesmos talentos. Ou se encontra em nossa oportuna esfera de ação em meio às pessoas. É evidente que os degraus nos levam para um território novo, no qual talvez estejamos relutantes em explorar. Portanto, as pessoas que conseguem ter sucesso em galgar esses degraus são uma vigorosa motivação para o restante de nós. Geralmente, damos mais atenção às pessoas que admiramos. O faminto filho pródigo lembrou-se das boas refeições que tinha em sua casa, mas também foi mais motivado por outras lembranças ao decidir, levantar-me-ei irei ter com meu pai. Ao esforçar-nos para tornar-nos plenamente submissos, nossa vontade, no final das contas, é tudo o que realmente temos a oferecer a Deus, irmãos e irmãs as dádivas usuais que oferecemos a Ele e seus resultados poderiam muito bem levar o carimbo, devolver ao remitente com a, a letra R em maiúsculo. Mesmo quando Deus recebe essa única dádiva, aqueles que são plenamente fiéis receberão em troca tudo, tudo o que Ele possui. Que imensa vantagem levamos! Até lá. As seguintes verdades continuam válidas. Deus nos deu nossa vida, nosso arbítrio, nossos talentos e nossas oportunidades. Ele nos deu nossas propriedades. Ele nos deu o tempo de vida mortal que nos foi designado com todas as coisas necessárias para chegarmos até o fim. Orientados por essa perspectiva, evitaremos grandes erros de proporção. Alguns deles podem ser bem menos divertidos do que ouvir um grupo de oito pessoas cantando e confundi-los com o coro do tabernáculo. Não admira que o presidente Hinckley tenha enfatizado nossa condição de povo do convênio, salientando os convênios do sacramento, dízimo, templo e referindo-se ao sacrifício como a própria essência da salvação irmãos e irmãs. O Salvador alcançou um nível extraordinário de submissão ao enfrentar a angústia e a agonia da expiação e desejar não ter de beber a amarga taça e recuar. Em nossa pequena e imperfeita escala, enfrentamos coisas que precisamos superar e desejamos que sejam de alguma forma removidas de nossa vida. Pensem nisso. O que seria do ministério de Jesus se ele tivesse realizado muitos outros milagres, mas não o milagre transcendental do Getsemane e do Calvário? Seus outros milagres ampliaram a vida de alguns. E diminuíram os sofrimentos de outros. Mas como? Como esses milagres poderiam se comparar ao milagre maior de todos? O milagre da ressurreição universal. A multiplicação de pães e peixes alimentou a multidão faminta. Mesmo assim, as pessoas logo ficaram com fome novamente, ao passo que aqueles que, receb que recebem o pão da vida jamais terão fome novamente. Ao ponderarmos e buscarmos a consagração, é compreensível que as exigências nos deixem atemorizados. Mas o Senhor nos reconfortou, dizendo: Minha graça vos basta. Será que cremos realmente nele? Ele também prometeu que tornaria forte as coisas fracas. Será que estamos realmente dispostos a submeter-nos a esse processo? Mas se desejamos a plenitude, não podemos reter uma parte de nós mesmos. Deixarmos que nossa vontade seja cada vez mais absorvida pela vontade do Pai, na verdade, significa uma personalidade ampliada e mais capaz de receber tudo o que Deus possui. Além disso, como poderemos receber tudo que Ele possui enquanto nossa vontade não for muito mais semelhante à dele? E o seu tudo não pode ser plenamente compreendido por aqueles que estão apenas parcialmente comprometidos. Na verdade, estaremos traindo nosso eu futuro ao retermos qualquer parte agora. Não precisamos perguntar, porventura sou eu, Senhor? Em vez disso, deveremos perguntar quais são nossas pedras de tropeço. Senhor, que parte de minha vida preciso melhorar? Talvez já há muito tempo saibamos qual é a resposta e precisamos mais de determinação do que de sua própria resposta. A maior felicidade no generoso plano de Deus é reservada no final para aqueles que estão dispostos a se empenhar ao máximo e pagar o preço da jornada até seu glorioso reino. Irmãos e irmãs, prossigamos sempre nesta jornada, em nome do Senhor que está de braços abertos. Sim, mesmo Jesus Cristo.